Ontem aconteceu uma situação muito chata. E a Val gostaria de falar a parte dela. Sim. Estamos aqui, está aqui no seu contexto, inserida. É, Lígia, ontem... Hoje eu acordei muito magoada, chateada, ter minha vida familiar exposta, assim. Desculpa que eu tô até emocionada. Eu só vim aqui para explicar mesmo. Calma, Val. Ai, gente, desculpa. Enfim, quando eu vi toda aquela, né, falando dos meus filhos, da minha vida íntima com meu ex-marido... Eu que sempre trabalhei desde meus 10 anos de idade. Eu só venho aqui para explicar de verdade. E para quem gosta de mim, para quem não gosta também. Tipo, eu vim pelos meus filhos mesmo, sabe? Tô muito chateada, muito abalada com o que tentaram fazer com a minha imagem. Bom, em 2012 eu separei do meu ex-marido. E num rompante de raiva dele, de ódio dele, até acho que muito amor, eu já entendo, acabei entendendo ele. Ele fez acusações gravíssimas a meu respeito, no momento de muita raiva dele. Passado um tempo, eu perdoei, entendi que foi um momento de raiva, de desespero de um homem, quem tem relacionamento, enfim. A gente sabe como que é o amor e o ódio, às vezes andam juntos. Eu perdoei a atitude do pai dos meus filhos, ele me pediu em casamento um ano depois, nos casamos. Ele já deu declaração falando isso. Todas as inverdades, mentiras e tudo que eu sofri como mãe, você que é mãe sabe, como é difícil a gente olhar para um filho da gente e falar do pai, olha o que seu pai está falando da sua mãe, né? Eu acabei perdoando e essa história foi em 2012. Já tempo, hein? Nós 2012, estamos em 2019. Vai fazer 7 anos atrás isso. E sempre tive com os meus filhos. Eu tenho a guarda dos meus filhos. Meus filhos nunca separaram de mim em nenhum momento. Nunca. Desde quando nasceram, sempre fui eu que cuidei deles. Até porque o pai viajava muito, sempre foi ausente. Continuo com a guarda dos meus filhos. Eles estão muito felizes. Meus filhos são homens dignos, são meninos honrados, educados. E, de repente, esse programa, essa palhaçada que fizeram com a minha vida, uma coisa é a Val da TV, uma coisa é a Val mãe. Você que é mulher de verdade, você que é mãe, você sabe o que eu estou falando. Não se mexe com criança, com... Sabe, meus filhos têm 14 anos, eles estão vendo isso. E me dá muita raiva, porque eu sempre trabalhei a minha vida toda. Nunca dependi de homem nenhum. Então, o que ele tentou fazer comigo é... Eu tenho, assim, nojo de gente desse tipo. Eu estou muito chateada mesmo, mas eu quero esclarecer para vocês, gente, que essa história acabou. Esse homem que falou essas mentiras a meu respeito, eu casei com ele, depois eu terminei, devido a discussões e brigas que a gente acabou tendo. E vida que segue, minha vida seguiu, estou aqui trabalhando agora, cuido dos meus filhos, continuo cuidando deles, tá? Minha vida sempre foi honrada, minha vida sempre muito trabalho. A Val Peru, que vocês conhecem da TV, eu ganhei, eu trabalhei para isso. Eu gosto de coisa boa assim, mas eu sou uma boa mãe, eu cuido da minha família, eu cuido do meu pai, eu cuido da minha avó, eu sou uma pessoa íntegra. E eu tô abalada porque, assim, nenhum programa de TV, você que está aí vendo agora em casa, você que é mãe, que é mulher, enfim, nenhum programa de TV deveria expor a sua vida pessoal de uma forma assim. Todo casamento tem seus rompantes, todo casais, relacionamentos tem brigas e coisas ruins e coisas boas. Então, assim, quando uma pessoa... Obrigada, Antônio, a Fontenelle, por ver de forma clara, até ela postou um vídeo falando sobre isso. Assim, eu só tenho a lamentar a atitude do pai dos meus filhos, mas isso tem 7 anos atrás, e lamentar um programa que se preza a isso, né, por alguns minutos de fama. Eu vim aqui para esclarecer mesmo isso, gente. Eu não estou em condições de fazer o programa. Eu vou embora. E aí é isso. Eu espero que... Enfim, não tenho mais condição de falar. Calma que a gente chama. Olha, vem cá. Segura a mãozinha. A gente, mulher, tá tudo junto. Espera que você vai sair bonita. Você está no seu programa, no seu lugar. Espera eu chamar, tudo bonitinho. Precisa... Espera aí. Está preso. E... Ela já deu o recado, Lígia. Tá. Tira aí. Peraí que eu tiro pra você só pra não puxar seu cabelo. Mas não vai abrir mão de nada, de uma das suas coisas, por causa de alguma coisa assim. Não, mas eu vim aqui pra trazer alegria e hoje eu não tô feliz. A Val é alegre e hoje eu quero estar com os meus filhos e com a minha filha. A Val é o pacote todo. Ah, é, agora você tá. Obrigada, gente. A gente tá com você, Val. Quando eu estiver boa, novamente, feliz, eu volto. Tá bom? A gente tá junto. Vai lá, Val. Tchau, vai com Deus.